Bom, vamos abrir mais uma caixinha aqui. E o chinês declarou como eletrônica, cara. Electronic product. E 6 dólares. Aqui não dá pra ver, cara. Marco da câmera é uma bosta. Prova no celular. E poderia estar agarrado na alfândega, cara. Electronic Products. Eu nem sei o que é, mas eu acho que é um cordão. Eu comprei, eu nem lembro, né? Então, nossa, aqui pra lá. Então vamos abrir. O que é isso, cara? Ah, é uma... produto eletrônico é uma pulseira, cara. Pulseira. Vou ver com a minha namorada. Vai que ela vai gostar. Vou abrir aqui, depois eu vou uma pulseira 3,5. Capaz de não dar no braço dela. Tem um cheiro forte. Tá com essa borracha aqui. Coisa pulseira aqui em mim, ó, tá? Só fechar ali. Tem como controlar o tamanho. É bem bonitinho. Bem bonitinho, charmosinho. Gostei. Essa aquele mim não vai dar se eu fechar aqui, né? Mas no braço de mulher cabe tranquilo. Bonitinho. É isso aí. Valeu.